Aí, rapaziada, tô aqui com o Naílson, meu adversário. Tô até surpresa agora. Ele ganhou a luta. Olha o esporte, o espírito da luta. Ele me venceu, ganhou o prêmio dele, chegou aqui agora e me deu o prêmio dele. Eu tenho nem palavra pra dizer, irmão. Naílson, obrigado, irmão. Isso. Satisfação aí, tá me junto. Tamo junto, família. Esse é o esporte da luta. Bem tranquilo. Bem tranquilo. Isso aqui é uma luta, não é uma briga. Puxa.